Brasil Metaverso hoje tem a grande honra de conversar com Caio Matos. Ele é CEO e fundador da Bitcoin School. Caio, é um grande prazer conversar com você. Prazer é todo meu. Primeiro, eu quero te dizer que esse lugar aqui é incrível. Eu entrei aqui, tem um astral fantástico e ele reúne, né, todas as tecnologias que vocês vêm trabalhando aqui, né? Não só uma escola de bitcoins, mas uma escola de tecnologia, exatamente, né? De novas tecnologias. Exatamente. Como é que foi criada a escola de bitcoins? Então, Isabela, a escola de bitcoins começou de uma maneira 100% informal, né? Eu sou futurista, né? Eu sou formado em engenharia civil, mas eu sou futurista e acabei me especializando muito em tecnologia. E as pessoas acabavam sempre me chamando o Júnior, né, que é um dos sócios fundadores da Bitcoin School, para ensinar mais sobre a tecnologia. A gente começou a ensinar para um amigo, que chamou outro amigo, e aí a coisa começou a crescer. Quando a gente viu, a gente já estava prestando consultoria para empresas nacionais, internacionais, recebendo gente de todo o país, e isso numa cidade muito pequena do Rio de Janeiro, que é Teresópolis, né, que é uma cidade muito legal, que foi onde a gente nasceu. E aí a gente falou, olha, realmente está crescendo pra caramba, vamos profissionalizar o negócio e vamos para o centro, né? Vamos para o Rio de Janeiro, é onde a gente está aqui hoje, na Barra da Tijuca. E a gente está recebendo muita gente aqui, né? A gente trabalha, como você falou, com educação nas tecnologias mais disruptivas que estão vindo para o mercado. Então a gente fala de metaverso, de NFT, de blockchain, de criptomoeda, inteligência artificial, né? A gente traz todo esse conhecimento para preparar o profissional para o futuro, né? Na verdade, para o presente, né? Porque já está vindo, está tudo tão rápido. Está tudo, né, muito em ebulição e já presentemente acontecendo, né? Exatamente, exatamente. E além disso, a gente acaba cedindo muitos eventos aqui, né? Então, hoje nós também somos um hub de negócios. Além de todos os cursos que a gente tem, tanto presencial quanto online, a gente acaba recebendo muitos parceiros comerciais que querem desenvolver aplicativos descentralizados, querem fazer integrações com inteligência artificial. Então, a gente acaba também utilizando os próprios alunos que estão se formando como mão de obra para essas novas empresas, para as integrações para as empresas que já existem. Incrível. E nós estávamos conversando aqui, antes de começar a gravar, sobre justamente também essa ajuda, né, para entender, né, a inteligência emocional. Sim. De como você gerenciar a sua carreira, os seus negócios, as suas relações, o seu networking. Então, vocês, mais do que uma simples escola, também conseguem introduzir as pessoas no mundo, né, corporativo, no mundo profissional, né, Caio? Sim, exatamente. E hoje a gente se preocupa tanto também com essa questão, né, porque se o profissional ele não está bem emocionalmente, ele não consegue também prestar um bom serviço. Então, sim, hoje a gente tem treinamentos focados especificamente na área emocional. Então, a gente tem, por exemplo de traders, né, que é a galera que opera ali no dia a dia do mercado, que às vezes a pessoa, por não estar num dia bom, por não estar bem, às vezes consigo, ele não consegue operar de maneira correta. Então, a gente também prepara o emocional para que ele tenha melhores resultados. Sim, até porque muitas vezes, por exemplo, a pessoa tem que saber a hora certa de agir. Exatamente. De ter, né, um controle sobre aquelas situações, né? Exatamente. E conta um pouquinho para a gente, então, especificamente, né, sobre os cursos que vocês vêm fazendo aqui, como é que é o desenvolvimento desses cursos em si. Legal, então a gente tem hoje uma gama, né, de diversos treinamentos, desde da área de engenharia de prompt, né, que é a pessoa ali trabalhar de fato com a inteligência artificial na prática, né, aplicar isso no dia a dia. Nós temos treinamentos voltados para blockchain, a pessoa quer entender, quer aplicar a tecnologia blockchain, né. A gente tem um curso aqui, que é um curso padrão, em que ontem mesmo a gente teve a apresentação dos alunos dos projetos que eles desenvolveram através de todo o conhecimento que foi passado ali para eles, né? Então, a gente tem hoje uma gama gigante de treinamentos e a gente está tornando isso cada vez mais viável. Porque hoje a gente tem cursos que 5 mil, 7 mil reais. Né? A gente entende que não é qualquer pessoa que consegue fazer, sim, esse curso. Sim, acaba sendo. E esse tipo de profissional, os professores de programação, de inteligência artificial, são muito requisitados e o salário não é baixo. Então,
Para tornar isso mais democrático, para que todo mundo possa fazer, a gente está lançando uma plataforma de assinatura. Ah. Então, assim, é um preço muito baixo, um valor altíssimo agregado, sendo que a pessoa vai pagar um valor mensal baixinho, assim, a gente consegue democratizar o ensino também, né? E isso que eu ia conversar com você, né, Caio? Porque justamente essa democratização, através, né, da descentralização, ela vem gerando mais acesso. Então, exatamente, você vai viabilizar, né, para que as pessoas do mundo todo tenham, exato, acesso por um preço mais acessível às novas tecnologias, aos cursos, exatamente, né? E às pessoas que não têm acesso. Exatamente. E com isso, hoje existe uma falta de mão de obra muito grande. Sim. Hoje a gente tem uma carga de trabalho que a gente não consegue atender, porque não tem. Não existe ainda esses profissionais, exatamente, né? Porque é tudo muito rápido, as tecnologias. Elas estão se desenvolvendo muito rapidamente, muito rápido, né? A gente sempre fala aqui que há 10 anos, aproximadamente, a gente se planejava e falava assim: bom, vamos planejar para daqui a 5, 10 anos e vamos ver o que está mudando. E as coisas aconteciam nesse período de tempo aí de maneira até controlada. Hoje, se a gente vê, em 2 anos mudou tanta coisa, mas tanta coisa, né? Principalmente com o advento da inteligência artificial, do chat GPT, com tudo que está avançando, está tudo mudando muito rápido. Muito rápido, não, né, dá nem tempo, não, né? Não dá tempo. Estava conversando com um advogado, justamente, que ele falou, Isabela, não dá tempo. A evolução tecnológica, ela é tão rápida que quando as leis vão ser efetivadas, já existe, exatamente, algo novo. Então, a gente não tem ainda como acompanhar, mas é muito necessário que a gente tenha aí bases, né? Sim, de proteção. E a lei, né, dos bitcoins sendo aprovada, né? Sim. E, Caio, como é que você vê, então, essa era que nós estamos atravessando, essa disruptura toda tecnológica, uma nova era? Como é que você vê, né? Como é que você está conseguindo, né, vivenciar isso tudo? Então, eu sou absurdamente apaixonado por tecnologia, né? Afinal, eu estudo isso 24 horas por dia. Eu amo tudo que tem a ver com tecnologia e tudo que isso pode mudar no nosso dia a dia, pode trazer de benefício para a humanidade. Obviamente, né, que tem muita coisa envolvendo tecnologia que é preocupante. Sim. Né? Existem umas tem questões um outro lado, né? Tem um outro lado, né, que a gente sempre olha com muito cuidado, mas hoje é inevitável, e dependente da profissão, a pessoa está de fato ali entendendo o que está acontecendo no mundo, no país e no mundo, né? Porque está mudando radicalmente. Mudando. Né? Então, nessa preparação para os profissionais, inclusive, a gente tem um treinamento só para o profissional de direito. Por quê? Ele precisa entender o que é tokenização. Por que tudo isso está acontecendo, né? A blockchain, né? Como ela está mudando tudo. Por exemplo, até os próprios cartórios hoje, eles têm uma própria blockchain, sim, que se chama NotarChain, né? Então, tem muita coisa acontecendo. A gente também está preparando material só para corretores de imóveis, que a galera já está fracionando imóvel, está conseguindo fazer isso. Você já pode ter o certificado digital de compra, exatamente, daquele imóvel, né? Com segurança, né? Exatamente. Então, a blockchain, ela vem justamente para trazer mais segurança, e ela acaba tendo um fator que eu percebo, assim, muito do ecossistema de proteção à natureza, de sustentabilidade. Porque o papel que a gente gasta para a produção de pilhas, montanhas de documentos, e isso acaba com a nossa sustentabilidade, né, do planeta. Sim, exatamente. Não só isso, né? A blockchain, ela vem de um ethos, né, que fala muito dessa questão de não só de descentralização, sim, né, do descentralização do poder, mas também essa ideia de comunidade, né, de olhar para o próximo com mais empatia, sim, né, de cuidar, né? Então, toda essa parte de ESG, as pautas ESG, elas estão sempre muito presentes naquilo que a gente chama de Web3, né, que é esse compilado de tecnologias que envolve o metaverso, inteligência artificial, a própria blockchain. Então, todas essas questões são muito importantes, né? Sim, e essas construções, né, de comunidades onde as pessoas se distribuem e conseguem fazer um trabalho em cooperação, né? Exatamente. Então, hoje você tem diversas comunidades em que você pode entrar, interagir e, assim, criar relacionamento e, a partir daquilo ali, criar projetos, arrumar
novos trabalhos, novos tipos de profissões, porque estão surgindo novas profissões que não tem ninguém para fazer. Era isso que eu ia te perguntar, né? Você vê que vai existir uma substituição ou uma modificação nas profissões? Você acha que realmente existe o perigo de causar algum tipo, né, das pessoas perderem os seus empregos, ou elas vão ter só que se modernizar? Então, eu acredito muito na resiliência do ser humano, né? Principalmente do brasileiro, que a gente está acostumado com momentos de caos, né? Então, eu acredito numa modernização, né? Que ela já está acontecendo, né? Ela já vem nesse acontecimento aos anos, ao longo dos anos, né? Exatamente. E a gente tende sempre a se adaptar. Então, independente do momento que venha, né, a gente teve momentos muito difíceis, por exemplo, com o próprio Covid, e a gente acabou se adaptando e correndo atrás. Cara, não dá mais para vender fisicamente nesse período. A gente viu a galera toda correndo para online, fazendo trabalhos diferentes, e para a tecnologia eu acredito que vai ser a mesma coisa. É claro que a galera que fica ali na teimosia, esperando para ver o que vai acontecer. Tem medo. Ou rejeita o novo, né? De alguma maneira. Porque existe muito esse paradigma, né? Que a pessoa olha assim e fala: nossa, eu não tenho nada a ver com tecnologia, nem quero. Mas você vê, hoje todo mundo já usa Pix. E celular, né? E Pix são inevitáveis, né? São inevitáveis, assim como inteligência artificial, assim como as novas ferramentas estão surgindo, blockchain. A galera vai utilizar, às vezes, sem saber que está utilizando. Sem perceber. Essa nomenclatura. Exatamente. Ou essa dificuldade, né? Ela vai sobrepor tudo isso. Exatamente. Né? Sim, muito bacana. Então você vê que essa revolução, a passos largos, ela já acontece e ela vai se estruturando, né? Exatamente. E ela vai continuar se estruturando. Então, hoje a gente tem também profissões novas surgindo, né? Mas elas também são um pouco de adaptações de profissões presentes. Como, por exemplo, hoje a gente tem os metaversos digitais. Isso que eu ia te perguntar. Dentro desses metaversos, a gente tem, dentro dessas comunidades, né, por exemplo, The Sandbox, a gente tem vagas e oportunidades de emprego para arquitetos de metaverso. Existia, né? É algo muito novo. É algo muito novo. Só que é claro que as pessoas que têm alguma proximidade com arquitetura, com design... Sim. Tem mais aptidão. Então, a gente está vendo diversas pessoas migrando. A gente tem um exemplo muito próximo da gente, que é a Fanny, né, que ela se formou com a gente e ela gostou tanto desse universo de NFTs, de comunidade, que ela hoje é 100% imersa nisso. Então, hoje ela é gerente de comunidade. Então, é algo que não era tão divulgado, tão trabalhado, e hoje ela trabalha de casa como gerente de comunidade, conversa com pessoas do mundo inteiro e ainda ganha dólar. Exatamente. É. Gente, uma possibilidade de trabalho, assim, de globalização enorme, né? De fazer trabalhos para o mundo todo, de ganhar bem, de fazer novas amizades, novas interações. Nós estávamos aqui comentando, né? O próprio Brasil Metaverso, ele tem uma interação enorme, né? Nós temos o programa que é o Meta3, que vem da Rússia. Então, nós temos também a afinidade com o mundo todo, né? Isso é muito legal. Nossa, demais. Os eventos que a gente faz aqui, a gente sempre traz essa ideia de internacionalizar. Então, todos os eventos, a gente tem gente vindo de todos os lugares. A gente teve, não tem muito tempo, o Paco. O Paco, ele está viajando o mundo inteiro, né? 40 e poucos países, só pagando com Bitcoin. Então, foi muito maneiro, ele veio aqui, mostrou toda a experiência dele, como que está sendo essa experiência de viajar o mundo inteiro sem usar a moeda corrente, né? Então, ele tem diversos aplicativos, mostrou tudo como é que ele faz. Recentemente, a gente teve um evento que foi um evento side event do Web Summit, né? Que é um evento de tecnologia. Sim, estivemos lá também, né? Foi muito bacana, a gente teve a galera da Brave, a galera de várias empresas internacionais também aqui presente. Então, fortalecer essa ideia de comunidade, né? Fortalecer essa ideia de troca de ideias, de informações, isso é muito enriquecedor. Muito enriquecedor. Fantástico, gente. Nós vamos acompanhar também eventos, nós vamos conversar com pessoas ligadas, né? A esse universo e acompanhar um pouquinho mais da Bitcoin School. O Brasil Metaverso fica por aqui. Nós vamos acompanhar agora o Meta3 com Bodgan com as últimas notícias do mundo digital. Fiquem ligados.
Vocês já conhecem muito bem o nosso co-anfitrião Bodgan, da coluna de notícias, que também é o fundador do metaverso MetaTrace. A empresa de Bodgan não vem só desenvolvendo o seu aplicativo, mas está desenvolvendo ativamente na direção ecológica em nome da sua divisão, a EcoTrace. A empresa aposta na tecnologia para incentivar as pessoas a conhecer novos lugares, curtir a natureza, além de participar de atividades que contribuem para a preservação do meio ambiente. A galera esteve aqui no Carnaval do Brasil e participou, aproveitando para lançar a sua coleção de NFT de carros, onde todo o dinheiro arrecadado foi para uma fundação beneficente. Além disso, eles participaram também do festival Holy Colors, na Índia, onde distribuíram tintas ecológicas, retiraram mais de uma tonelada de lixo das praias de Bali e plantaram mais de 500 árvores em Chipre. Também organizaram um evento beneficente para as crianças de São Sebastião. E recentemente anunciaram uma parceria com um grande fundo para salvar a Amazônia, em parceria com a IDESAN. E por isso, nós estamos aqui hoje dando essa notícia maravilhosa para vocês e desejando muitas vitórias. Olá amigos, Bogdan aqui com uma nova edição de Notícias Hypadas. Como sempre, vamos conversar sobre o mundo dos NFTs, metaversos, tecnologias, inteligência artificial e as notícias mais comentadas pela imprensa. Partiu! O protótipo do Cybertruck da Tesla encalhou a caminho de uma nova fábrica de lítio da empresa no Texas. Existe esse rapaz, chamado Elon Musk, que todos já devem conhecer. E ele fabrica carros elétricos. Então, há muito tempo, eu já nem lembro mais quantos anos se passaram, ele anunciou a fabricação dos seus Cybertrucks. E agora, no Texas, está sendo iniciada a construção de uma gigante fábrica de lítio. O Cybertruck estava chegando à fábrica quando ficou encalhado na areia. Ao analisar as imagens por diversos ângulos, a impressão que fica é que o Cybertruck não consegue enfrentar terrenos irregulares. Espero que o veículo finalmente fique pronto para a gente poder testar. Binance anunciou o lançamento do primeiro reality show no metaverso. A série será chamada Build the Block. A empresa recebeu mais de 900 candidaturas, das quais escolheu 12 felizardos. Serão 12 equipes. Os primeiros episódios já foram ao ar. Aguardaremos o final para ver quem será o vencedor e será considerado o melhor projeto Web.3 neste show. Twitter se prepara para adotar grandes mudanças. Será lançado um serviço de mensagens criptografadas, bem como um serviço de vídeos e de chamadas de voz. Elon Musk parece comprometido com o desenvolvimento de um super aplicativo com muitas funcionalidades e possibilidades. Atualmente, o Twitter é uma das principais redes sociais no campo da informação. Tudo o que acontece no Twitter é retratado pela imprensa. Inclusive, nós agora estamos comentando uma das notícias que surgiu justamente nessa rede social. Faz tempo que não comentamos notícias do Facebook ou do TikTok, o Twitter rege esta área de notícias. Acredito ser uma boa iniciativa a criação de uma espécie de YouTube nessa rede social. O Banco Central do Brasil está recebendo propostas para testes do Real Digital. O Banco Central do Brasil convidou diversas organizações financeiras, comerciais ou não, para trabalhar na implementação do Real Digital. Em primeiro lugar, será oferecida a possibilidade de compra de títulos com a moeda digital, mas as funcionalidades deverão ser ampliadas no futuro. Agora foi aberto um concurso, por assim dizer, uma seleção de possíveis candidaturas que se dedicarão ao desenvolvimento do Real Digital. Ou seja, o pessoal não está ficando para trás nessa, o que é muito bom. As moedas digitais em breve devem substituir as moedas em papel. Atualmente, mais de 80% dos pagamentos já são realizados de forma eletrônica.
A nossa empresa, além do desenvolvimento do fantástico aplicativo Meta3, também é comprometida com o ecoativismo. Criamos o Fundo Eco3, que realiza ações positivas em todo o mundo. Todos os meses realizamos eventos beneficentes em diversos cantos do planeta. No Brasil, na Indonésia, no Chipre e na Índia. Contamos sobre alguns desses eventos neste boletim. Mas hoje eu gostaria somente de lembrar que uma boa ação é muito simples e todos podem fazer. A principal missão do nosso fundo é motivar as pessoas a prestar mais atenção ao mundo e à realidade, bem como aos problemas à nossa volta. Vocês, assim como nós, podem solucionar alguns desses problemas. É só todos se juntarem para dedicar um pouco mais de atenção e tempo a este maravilhoso mundo à nossa volta. Um dos últimos eventos organizados por nós foi uma atividade de reflorestamento no Chipre. Aconteceu um grande incêndio que queimou um grande número de árvores. Pudemos nos juntar a um grande grupo de pessoas que estavam reflorestando as áreas afetadas. No total, replantamos mais de 500 mudas. Spotify deletou milhares de músicas geradas por inteligência artificial. Em questão de dias, mais de 10 mil músicas foram retiradas da plataforma. Se antes o Spotify dizia abraçar o futuro e a modernidade, hoje a plataforma está combatendo as inovações. A ação foi realizada sob pretexto de atividades de bots, de que o número de execuções das músicas seria suspeito, as músicas seriam promovidas de forma artificial. Mas eu acredito, na verdade, que o pessoal está tentando proteger os músicos, que gastam tempo e dinheiro para tentar trabalhar. A inteligência artificial, por outro lado, sem gastar nada, cria uma música. Eu não quero fazer aqui uma avaliação se isso é bom ou ruim, acho que cada um deve decidir por si mesmo. YouTube está testando um sistema que impede as visualizações de vídeos em navegadores que bloqueiam anúncios. Todos conhecem o YouTube. A plataforma tem muitos anúncios. Para desabilitar os anúncios, você precisa fazer uma assinatura premium, que custa somente 10 dólares. E claro que nem todo mundo tem 10 dólares para gastar assim em uma plataforma de streaming. E os programadores meio piratas, por assim dizer, que combatem essa lógica, desenvolvem bloqueadores de anúncios. Você pode instalar eles como uma extensão no seu navegador e assistir todos os vídeos sem propaganda, se divertir e não pagar nada. O YouTube, é claro, também combate isso. E recentemente, eles vieram com essa ideia de bloquear os vídeos. Agora, se você estiver com um bloqueador de anúncios ligado e for detectado, nada de vídeo para você. A China pretende formar mais de 500 mil de especialistas para atuar na área de blockchain. A China tem pessoas de sobra para atuar nas mais diversas áreas e o país pretende formar mais de 500 mil de especialistas para atuar no desenvolvimento de blockchains. Hoje existe uma falta de especialistas no mundo. Posso dizer para vocês, na qualidade de alguém que atua na área de desenvolvimento, e a procura por especialistas na área de blockchain é muito alta. Os chineses, como sempre, largam na frente e criam um instituto de pesquisas para formar especialistas na área de blockchain. Texas declara apoio a criptomoedas. Os legisladores do estado do Texas apresentaram uma proposta para reconhecer o Bitcoin como uma moeda oficial, ou seja, em breve, qualquer residente do Texas poderá comprar, possuir ou vender bitcoins de forma totalmente oficial. Bitcoin será equiparado a outras moedas digitais, ao dólar, ao ouro ou seja qualquer outro bem em posse de qualquer pessoa no planeta. Em breve, o pessoal planeja disponibilizar a possibilidade de compra de casas, automóveis e de outros bens com o Bitcoin. Que boa iniciativa! Google vai começar a identificar e a marcar as imagens geradas por inteligência artificial durante as pesquisas. Em breve, Google pretende marcar com um sinal de verificação, um sinal de IA, quem sabe, e esse sinal significará que essas imagens não foram geradas por humanos, não são uma foto, mas que foram geradas por inteligência artificial. Qual é a diferença disso para a gente? Por enquanto, não dá para saber. Cientistas italianos desenvolveram baterias comestíveis. Cientistas de um instituto tecnológico na Itália desenvolveram baterias comestíveis criadas a partir da vitamina B. Eles planejam utilizar a novidade em instituições médicas ou em brinquedos. Às vezes, as crianças retiram as baterias e uma bateria de lítio não é muito gostosa e não faz bem. Eu posso afirmar, pois eu mesmo comi algumas na infância. Foi minha mãe que contou e eu não lembro disso. Agora as baterias serão liberadas para o consumo.
Estamos felizes em anunciar que MetaTrace virou parceiro de uma famosa corrida de carros, AMG Cup Brasil de 2023. As competições da AMG Cup Brasil são realizadas nos melhores autódromos do Brasil há mais de 10 anos. Paixão pelos carros, trabalho em equipe e diversão sem fim é algo que compartilhamos com essa competição, da qual participam os fantásticos automóveis da Mercedes-Benz. É uma grande parceria, mas isso não é tudo. Nas próximas edições, contaremos sobre as novas conquistas da nossa equipe MetaTrace. Os desenvolvedores do Pokémon GO lançaram um novo aplicativo Tamagotchi. Nós gostamos muito de realidade aumentada, porque o nosso metaverso Trace é construído com base no conceito de realidade aumentada. Pokémon GO foi uma inspiração para o que estamos fazendo hoje. O novo aplicativo lançado pelo pessoal se chama Peridot. Ele funcionará como um Tamagotchi. Você terá um pequeno personagem que precisará ser alimentado, acariciado, e quem você levará para os seus passeios. O usuário vai interagir de diversas formas. Ainda não sei se o aplicativo terá popularidade, pois infelizmente nenhum dos outros aplicativos da empresa Niantic, além do Pokémon GO, conseguiu emplacar. Pokémon ficou popular graças ao seu lore muito interessante e à grande popularidade dos seus personagens, que são desenvolvidos há décadas com bilhões em investimentos. Aqui do nosso lado, na nossa empresa, vamos tentar fazer um aplicativo muito popular. Vamos evitar os erros da Niantic e desenvolveremos o aplicativo de realidade aumentada mais popular do mundo. Esse foi Bogdan. Por hoje é só, amigos. As notícias hypadas chegaram ao fim, mas em uma semana eu retornarei com notícias ainda mais interessantes e, quem sabe, divertidas. Valeu! Trace Podcast.